Gente, olha só, a gente começa falando de Atlético, tá? Que enfrenta o Sport no próximo sábado pela Série A do Campeonato Brasileiro. O jogo, Mauro, será no Mineirão, onde o Galo é forte. Mas olha, se quiser ser campeão, o time precisa melhorar um pouquinho o desempenho fora de casa. Veja na reportagem. Que o Galo é o dono do terreiro, todo mundo sabe. Um time intenso, que tem sede de gols. No Mineirão, o Atlético é assim, uma potência. 7 vitórias e 1 empate neste Brasileirão. Faz um gol, fica meio insaciável, quer fazer o segundo, quer fazer o terceiro. E isso daí mostra a força do Atlético, né? Já longe de Belo Horizonte, o Galo até domina a partida, cria chances, mas tem tropeçado. Falta um pouco mais dessa raça, né? Dessa vontade que a gente tem em casa. A gente tem que buscar fora também, porque é um campeonato muito difícil, importante. Nos últimos 4 jogos que a equipe disputou fora de casa, perdeu 3. É, aperfeiçoar cada vez mais, porque a gente pode dar muito mais ainda pro Galo. E pode mesmo, porque esses erros custaram pontos e a liderança. Um processo que está em metade de caminho, que tem que seguir trabalhando-se, tem que corrigir um montão de coisas. É melhorar para continuar cantando alto neste campeonato. E o nosso objetivo, claro que é o título, a gente vai brigar até o final do campeonato por isso.